amigos, meu nome é Liara e bem-vindo ao mundo da Lilinda. Hoje nós vamos fazer a slime do kit da Elmer's. Olha, e ali brilha no escuro. Vou pegar na sorte a cola que eu vou querer, ó. São duas. Essa. Vamos por essa daqui, entendeu? Não vou deixar aqui pra vocês verem melhor. Agora vamos tirar essa espátula. E agora a gente vai pôr, né? Então a gente vai despejar no pote. Um pote bem despejado. E ela é meio devagar porque ela é meio grossinha, gente. Vou deixar assim mesmo, que se eu quiser fazer mais uma slime, aí eu faço com essa. Se tiver um pouco de cola, dá pra fazer, deixar ela aqui. Gente, olha lá no escuro, como ela já fica meio escurecida, calma. Ó, ela parece que já tá brilhando um pouquinho. Lá no fundo, ó, lá no fundo tá bem brilhante. E, gente, eu descobri agora que essa daqui brilha no escuro e ela fica verde. Agora, vamos dar uma mexida aqui. Ó, gente, a cola é bem grossa, ó. Ó, tá vendo? Ela já parece que tá meio ativadinha. Então ela ativa, eu acho que ela ativa um pouquinho. Nós precisamos de uma colher. Apareceu. Agora a gente vai pôr uma colher de borax, calma, gente. Acho que é o contrário que eu pego. Depois, se eu precisar, eu pego mais. Olha a textura já, tá? Gente, olha. Olha ela. Calma. Ixi. Vou pôr um pouco mais de ativador. Activator. Um pouco mais de ativador. Olha, tá pegando ponto. Eu acho que já tá na hora de eu pegar na mão. Isso, eu peguei. Se não fosse a hora, mas eu já peguei. Ai, já tá numa textura boa. Vou deixar aqui, ó. Em cima do kit, né? Agora a gente vai mexer mais um pouco até ela ficar uma consistência. E, gente, pausa o vídeo aí e dá seu like, se inscreva no canal, clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E siga o meu Instagram. Olha como ele já pegou o pontinho dele, que era para pegar, eu pus um pouco mais. Aí agora eu... Bicho, foi demais. Agora a gente vai pôr aqui fora. Agora a gente vai pegar ela. Ó, gente. Produção, pega o pote de novo.
Obrigada. Vou pegar o que tá no fundo, gente, pra não gastar cola, gente. Olha quanto gente tinha lá, ó. Olha. Gente, quantinha já. Tirei do pote, olha. Ela tá muito boa. Olha. Ela tá muito gostosa, gente. Pode deixar um pouquinho dura, sabe por quê? Porque se você não mexer muito nela, ela derrete. Então, ela vai derreter um pouco. Então, pode deixar meio durinha, creme. Tá muito boa, faz muito clique. Faz bolha, eu acho, não sei, ainda não testei. Fez, faz bolha. Faz, vamos ver se faz cachoeira. Faz também. E agora só falta o Bubble Pop, que eu acho que vocês já sabem que sim, né? Olha. Gente, voltamos. Olha, eu tô muito... Olha como ela brilha no escuro. Gente. Olha, se reparam. Olha isso, gente. Aqui... Olha, aqui parece que tem um furo, né? Alguma coisa, mas não. Gente, por causa do brilho, que ele brilha. Gente, olha isso, minha gente. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Olha. Não dá pra fazer porta-retrato, porque ela é grossa. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, porque não esqueça, gente, que isso não vai perder nem um tempinho da sua vida. Nem um pouco. É só dar seu like, se inscrever e clicar no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Isso é muito fácil, gente. É só clicar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.